Go, va. Vai. You gotta move around, baby. You gotta come in and out. You can move. Woo! Aí na má. Oye, ok. Viva si. Cuba. Viva Cuba. Woo! Que rico. Salsa. Salsa. Pasos, pasos. Pasos. Una, dos, tres, cuatro, woo! Cinco, seis. Okay. One, two, three. Memória, bueno. Eu sou a salsa professor de bandeira. Sim, primeira bailadora. Muito bem, sim. Porque sou Lázaro. Lázaro, ensinou bem. Ensinou bem. Ensinou bem. Danza amor. Oh,